tempo, nós tivemos aqui no Hotel Nacional um desfile para a ASTA, esse órgão internacional de turismo. Então vamos brindar os turistas com uma escola de samba, um carnaval extra que tivemos aqui. E quem foi a tônica dessa festa? Foram comunidades faveladas. O Salgueiro, Mangueira, quando os moradores da Rocinha não podiam nem chegar perto. Estavam cercados aqui com polícias para não se aproximar. Eles vendo aquele espetáculo promovido por eles, mas sendo usado como instrumento deles, as comunidades faveladas. Há 28 anos eu sou pescateiro, mas trabalho para o público de Copacabana de acordo que pode pagar meu dia de trabalho. Todo mundo aqui, a gente se sente muito bem satisfeito aqui. Você entra num barraco, você se sente mais ou menos à vontade. Em Copacabana não tem milionário nem rico, tem remediado. Eles podem ganhar 5 mil, eles podem ganhar 5 mil ou 10 mil, mas tem os apartamentos para pagar. Então eles juntam uma cascatinha para pagar um pintor. Faço casa para todo mundo, vai ser bacana para todo mundo, para general, para embaixador, todo mundo, e não tem uma casa. Não posso comprar. Sei fazer, mas não posso, não tenho dinheiro para construir. Moro num barraco. E dou sorte, graças a Deus, ainda. O negócio é esse. Muitos que trabalham nem uma casa não tem, nem um barraco não tem. Eu acho ótimo morar aqui. A malandragem, hein? Em todo lugar, a gente diz assim, que é só na Rocinha, mas não é, não. Porque nós temos... A razão é, de muitos moradores se omitir a não participar, contribuir para organizar a favela, é medo. Medo de amanhã depois você sofrer uma represália, porque não se organizou, meu filho, já sabe, pode ser taxado disso ou daquilo. Não houve uma invasão. O que houve foi um convite do próprio Caruso Filho, quando ele candidato a vereador. Eu me lembro. Qual é a própria sua entrevista? É Rocinha. Só Rocinha. É. Rocinha, mais Rocinha. Saber da vida, da miséria dos infelizes que moram aqui, dizer que aqui tá ruim, aí sai cartando, tirando onde boa. Entrevista em favela é só falar mal dos favelados. Benefício ninguém traz, só vem atrasar o lado. Tenho 17 anos de favela. Sempre foi uma coisa, americanos, ingleses, sempre vinham pra cá fazer essas besteiras. E o senhor acha que o brasileiro vem aqui com sua miséria? Eu não sei se o brasileiro está sendo pago por brasileiro ou por estrangeiro. Às vezes é uma máfia que vem aqui mandado. E muitos infelizes brasileiros se abrem todo e conta que sabe o que tem, o que não tem, e começa a falar besteira aí. No fim são derrotados, são fotografados, expostos em todo o Brasil, em todo o mundo, para dizer que o Brasil é a pior desgraça. Inclusive nas favelas. Isso acontece em favela. Thank you.
Está se falando em remoção da forrocinha? Isso é conversa há 30 anos atrás. E é a mesma conversa de sempre. O governo não tem poder de tirar isso aqui agora. Eu sou um ex-favelado. Tive uma favela há muitos anos aí, cheguei em 59 aqui e passaram 15 anos falando nisso. E já falava mais de 30, que eu nem estava aqui ainda. E a conversa é melhorar, não melhorou nada. Tirou de um lugar para botar no outro e complica a situação cada vez mais. Só aqui não estou pagando nada. Nem imposto predial, nem coisa nenhuma. Eu digo, não pode tirar essa mão favela de momento. Sim. Depende deles querer. Isso não é o caso de dizer assim, o governo não pode, porque o governo tem possibilidade de tirar. Ele diminui um edifício para fazer um metrô, então por que não pode tirar uma rocinha dessa? Que barraco desse? Desde que ele tenha local para a localização de pessoas. Tem, mas essa distância. Sim. Agora, isso também não cabe só a ele. Quando foi esse problema de tirar a Catacumba e outros favela Praia do Pinto? Toca um pouco e faz qualquer... Entendeu? Ele tira que você é pequeno, não pode lutar com grande de jeito nenhum. Você chega lá na sua casa e marca, vai jogando. Ô cara, eu não quero saber não, tu vai sair bem e acabou. E quem vai ser contra? O governo contra. Se o pequeno não pode ser contra? Falar o quê? Falar besteira pra depois ser encarnado? O medo que eu acho é que pode querer tirar nós daqui, devido àquelas obras ali. Pode tirar, porque diz que ficam aí, querem que o lugar, porque é pitoresco, é bom. Acho que o pobre não pode ficar num lugar bom. E a tristeza que eu acho é de levar a gente pra longe, porque eu não gostaria de ir pra paciência. E o povo fica amedrontado e vai sair. Por que esse medo que vai sair? Quem é que já falou? Esse jornal vem aqui e sai falando. Nós não podemos afirmar nada que vamos sair daqui da Rocinha. Nós primeiro precisamos ter uma certeza, por escrito. Ou então nós alarmar que vamos sair. Nós temos que pedir ao governo urbanização. O direito de favela, quando o governo quer, acaba o direito de todo mundo. Eu vou lhe contar franco que eu fui favelado e fui removido. Eu morava na favela da Catacumba, muito famosa no Rio de Janeiro. Zona Sul legal. Não era Zona Sul escondida igual aqui, não. Aqui é uma Zona Sul escondida. Catacumba era Zona Sul na moral. Então, quando eu chegava no Rio de Janeiro, queria ver logo a beleza de Copacabana e participava da Lagoa Rodrigo de Freitas, que isso é brasileiro, isso é quase mundial, quem quer ver o Rio de Janeiro. O que aconteceu? O turista chegava. A primeira coisa que ele tinha que ver logo o que era? Era a favela, Parava para filmar, era roubado com seus aparelhos, encostava no campo de futebol que tinha lá, era roubado, escandalosamente. A polícia chegava depois de 2 horas, depois de um telefonema anônimo, ninguém queria se entregar. O governo foi se enchendo com denúncia, e roubos, assalto da hora, a Catacumba famosa, assalto. Aconteceu. Tirou mesmo e acabou. O que aconteceu? Este não. E outros milhões eu conheci. Com casas comerciais que só sabiam fazer aquilo mesmo, vender cachaça e alugar uma mesa de sinuca. Hoje estão na miséria que eu conheço. Porque nunca mais ele arranjou, ele não teve mais lugar onde colocar a sua birosca. Ele foi morar num apartamento, pegou o terceiro, quarto andar. E quem passa embaixo não vai comprar uma cachaça lá em cima e nem alugar sinuca. Vai. Que é? Na favela é nessa parte. É 40 moradores de 3, 4 biroscas. Vai sobrar muita birosca depois de somar tudo. O poder aquisitivo do brasileiro, do trabalhador, o operário, é pequeno. Ora, se nós temos um salário mínimo, uma coisa pequeníssima, quanto deveria ser
um aluguel, ou quanto é um aluguel de uma casa montada aqui na cidade. Nós temos quartos aqui, nessa baixada, alugado 300, 400, 500 contos. Quando uma casa do BNH, em Clodovil, em Cidade de Deus, muitas vezes o aluguel dessas casas, ou a mensalidade, é menos do que o aluguel de um quarto na Rocinha. Eu jamais sairia da Rocinha, eu preferia pagar aqui 500 ou 600 cruzeiros de aluguel do que ter uma casa de graça lá em cidade, como é que chama, Coqueiro, Fazenda Botafogo, porque sai daqui para lá, já chega em casa cansado, só da viagem. Quando sai de casa para o trabalho, fica cansado também. Além do que paga, né? Isso não é benefício nenhum. Tirar daqui e colocar em Santa Cruz. Isso não é benefício nenhum. Isso é atraso, porque a melhoria é que eles urbanizassem. Porque se eles definissem, não, favela, área tal, nós precisamos de uma área proletária em determinado setor. Então essa área não vai ser removido. Quer dizer que o próprio favelado acaba com a favela, com a técnica. Porque vamos construir uma casa faz de qualquer maneira. Vamos melhorar, mas melhorar o quê? Mas eu estou morando, residindo. Se eu for gastar mais dinheiro, mas depois é um dinheiro perdido. Porque se der segurança ao morador de favela, que ele não vai ser removido, ele faz um bangalôzinho. Porque capacidade para isso eles fazem para os outros. Por que não fariam para si? Agora, essa situação pendente é que traz essa intranquilidade, né? E nós temos dentro de favela, numa condição latente, uma mão de obra especializada que temos aqui na Zona Sul, né? E residindo na Rocinha. Verdadeiros homens pujantes, para isso vemos aqui na Zona Sul as construções civis, os grandes edifícios. Isso é feito, passa pela mão de operários, de trabalhadores. Isso é uma pujança à arquitetura brasileira. E muitos mestres dessas obras são favelados. O favelado já é um sacrificado na vida. E muitas vezes o seu sacrifício se estende até para a segurança nacional. Porque a segurança nacional depende de quê? Das suas forças armadas. Né? Essas forças armadas muitas vezes, entre eles, não existe o preconceito social, preconceito racial, porque nós não temos. Que discriminação racial. Mas o preconceito desse bovinho sempre existe. Mas para defender o Brasil, em caso com uma guerra com gente de fora, aí não existe esse preconceito, o favelado serve. Né? Então o favelado não se sente seguro em suas residências, no lugar em que eles escolheram para residir. Quando os favelados, os pais, contribui com seus filhos, para com a nação, com os seus filhos, para a segurança nacional.
Então a segurança nacional deve ser uma coisa de um modo geral, equitativo para todos. Nós contribuímos para a segurança da nação quando as nossas residências não estão seguras dentro dessa mesma nação.